No vídeo de hoje, iremos te mostrar Frederick, o cavalo considerado o mais bonito do mundo, e o seu preço irá te deixar chocado. Confira! Mas antes, já se inscreva aí no canal e ative as notificações para não perder nenhum vídeo novo aqui. Os cavalos estão entre os animais mais belos do mundo, majestosos e selvagens. É impossível não ficar encantado com o magnífico orgulho deles. Frederick, o Grande, é um exemplar de uma das raças equinas mais antigas do mundo. Essa raça tem um temperamento calmo e equilibrado. A sua crina espetacular, ondulada e brilhosa, é típica dos frísios. Outra característica é a sua musculatura incrivelmente elegante. O garanhão frísio norte-americano, todo preto, ganhou este nome inspirado no governante da Prússia entre 1740 e 1780. Ele fez sucesso nas redes sociais com mais de 92 mil seguidores. Frederick é tratado como um rei e tem tudo de bom e do melhor, pois se trata de um competidor de alto nível. O seu preço está estimado entre 100 a 150 mil dólares. E aí, gostou dessa curiosidade? Então se inscreva no canal e deixe o seu like. E até o próximo vídeo!